Yeah! Só começar a treinar para o corpo voltar para a tua bateria. Tá bom, faz parte do processo. É sinal que estamos chegando perto. Estamos aqui 11 dias, 10 dias. É isso. Vou tricer primeiro, depois bíceps. Estou a pensar. Acho que tricer primeiro para mudar. É isso. Vamos fazer tríceps, depois bíceps, depois tríceps, depois bíceps, até chegar no final. Ah? Tirando minha dor, não tenho, eu acho da hora. É melhor. Eu gosto. Peito, braço. Eu gosto de perna pra caramba, mas é desafiador, tipo, arranca a tua alma inteira. Mas eu gosto porque é desafiador. Eu aprendi a gostar de treino de costas. Ombro, faço. Nem algo, mas é algo que fica bonito no físico. Algo fica muito bonito no físico. É isso, basicamente. Mas peito é a tesão da parada. Não adianta. Os caras zoam, segunda-feira peito, né? Todo mundo peito, mas... Vai ter tesão da parada, não adianta. Começa a ressecar mais, mas estou animado, fiz está a responder bem, nunca pensei em chegar nessa fase com o físico que eu estou hoje, assim, pele boa, cheio, porra, animadaço, só nos resta trabalhar e chegar, como a gente fala sempre, controlar um dia de cada vez. Let's go. Why you upset like Cinderella teens? You should see the things I finish inside these denim jeans. Can't associate with y'all, this shit like ketamine. Been on one, been on two, been on everything. Bitch, I'm with my gang, with my squad. What the fuck you want? Soapy rolling gas, I can't hang. Bitch, I'm fucking gone. I got people down from the jump. Better know your bonds. I got people just tuning in, and the love is strong. Damn, they gon' want a piece when you got it like that. Like Jake said, we gon' spend it, get it right back. Stack that internet money till the site crash. They on IG, try to get a light back. See, they don't talk that talk, they just type fast. Yeah, we real life, cool, it's really like that. I might roll an eighth inside a blunt, that's a nightcap. Like, where my lighter at? Boy, I got a flight to catch. Through these ups and these downs, with a guy and a dead thing change. Don't forget where that sauce came from, best remember my name. You take L's every once in a while, got a charge to the game. You gotta charge it to the game. Yeah, yeah. Through these ups and these downs, swear to God, ain't a damn thing changed. Don't forget where that sauce came from, best remember my name. Manter o volume alto, 20 repetições. Hoje não tenho flexão, então só braço mesmo. Vai ser bom. Ainda dá para manter mais cargas boas, mas o importante é conseguir ter todo o controle do movimento. Vai ser bom. Trazer mais densidade. Ah! Squeeze. I'm just trying to make my bread and feed the fam. These fuck boys need to grow up like Peter Pan. Sometimes I get so high I never land. Ain't no need to overthink it, I already understand. They be plotting on my downfall and need another plan. But we welcome all that hating, I'm not taking come again. Made a stack off the game and gave 100 to my man. I don't owe no money to him, I just did it cause I can. Yeah, round shit, we ain't got no clown shit. You a product of the people that you stick around with. People I came up with.
Got your couple L's in the game, but I still love it. I keep it low key in order to stay above it. I make it all out of nothing, yeah. Through these ups and these downs, swear to God, ain't a damn thing changed. Don't forget where that sauce came from, best remember my name. Take L's every once in a while, got a charge to the game. You got a charge to the game. Through these ups and these downs, with a guy and a good thing changed. Don't forget where that sauce came from, best remember my name. You take L's every once in a while, got a charge to the game. You gotta charge it to the game. Final lap. Oh,
pay my bills off a mixtape. I've been working hard, yeah, I need a big raise. I've been grinding dog since I was in fifth grade. Run it up, pockets low, gotta get paid. Big way, pay my bills off a mixtape. I've been working hard, yeah, I need a big raise. I've been grinding dog since I was in fifth grade. Run it up, pockets low, gotta get paid. Shawty looks so good, I'm amazed. I can't let it get to my brain. Cause I'm working every night, every day. I've been in the O, but you know I'm making waves. No, we not the same. I've been making guap, going back to LA. Know that I'm a star, shorty tryna gaze. She say that she love me, I told her it's just a phase. She said that's okay. I said slow that down, hit the brakes. I said you know I could never stay. I've been coming up, I can't really be okay. Settle down, there's no one up in my face. Big pay my bills, I'm a mixtape. I've been working hard, yeah, I'm big ways. I've been running dogs since I was in fifth grade. Run it up, pocket slow, I gotta get paid. Big way, pay my bills off a mixtape. I've been working hard, yeah, I need a big raise. I've been running dogs since I was in fifth grade. Run it up, pocket slow, I gotta get paid. Money on my mind, money on a big. On my mind is get paid. Pulling up on the shawty and I drip game. Baby girl, come ride with me and roll up with my switch. And we finna go to the store and get two cups and some more ice and some backwoods. Good gas, this gold label. Put 2.5 in the fat wood. We blowing money, we throwing money. You big cap and just showing money. Blowing dummy, I got it on me. You want something, come take it from me. Yeah, that's what it be like. She wanna vibe, she wanna ride and be in the street. I know I'm gon' find my way. Far away from here. I know I'm gon' go somewhere. So I don't have no fear. Big way, pay my bills off a mixtape. I've been working hard, yeah, I need a big raise. I've been grinding dog since I was in fifth grade. Run it up, pocket slow, I gotta get paid. Esse é bom. Gostoso, né, mano? Pra finalizar, os melhores cruzados ali. Dá pra comer polia. Dá pra manter a atenção. Pô, da hora. Bom, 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 bom. É isso. Continuar a trabalhar. Dá o nosso máximo até o fim. She said that she hate me, I hate me too. I can always tell when you're lying, girl, you see through. All these miles away, yeah, I just wanna see you. Baby, give me good faith, she hit me like seafood. Remember when I saw you, hi, it's nice to meet you. Know my old girl's salty, she just wanna be you. I'm a dog, no Maltese, I don't wanna leave you. Want you right here, I just don't wanna mistreat you, no. Cause I've been a douchebag before, baby girl, I don't wanna repeat. She just won't please me, she look in my eyes, told me why are you leaving? And I don't even know how to answer. Perto do evento. Eu tô perto do evento, isso. Perto do aeroporto. É isso mesmo. Você já viu ali? Ali tem a Fitness 365. Nem sei. 24 horas. É? É? Manda pra mim, manda o link. Tem de bodybuilder. É? É, o weekly tá $47. Ah, então, porra, é o que a gente precisa. É. Barato. Porra, 24 gente já horas. 24? Melhor. É, não dá pra ir. Pelo máximo, talvez. Nem dá. A gente vem embora segunda-feira. Só se eu for segunda de manhã. Tô mandando aí pra pior
academia da região. Validada, meu. Ó. Oh. Validada. O pior é que eu só indico a coisa boa. O Luca não me engana. É. Não. Eu queria ir muito no Pio Massa, mas tá longe, mano. Porra. Porra. Não, porra. É, segunda-feira e lá, de boa. É. É mesmo? Qualquer coisa, a gente, segunda-feira, de manhã, a gente vai e faz um treino juntos lá. O Bruno vai estar lá também. Vai fazer a segunda. Porra, filha da mãe. Para os Estados Unidos? Ah, então. É. Não, tá certo. Se precisar, ó, não esqueça. Boa. É, vai, tá certo. Mas calma, vai pegar a vaga dos Estados Unidos, tá? Ó, se precisar dar alguma coisa lá, por favor, Luca. Por favor, ó. Menino bom, mano. Ó. Gente boa demais. É isso que a gente gosta. É. A rivalidade é no palco, mano. A rivalidade é no palco. Se eu puder sumar, não tem tempo ruim, não. Menino bom, mano. Isso é uma oportunidade do caramba, mano. Tipo, pra gente no Brasil, os caras, campeonato lá fora, mano. Verdade, ó. Verdade. Eu não gosto de ir muito, muito cedo, a não ser Vegas. Você fica pastelando demais. Aí, quanto mais tempo você tem em mãos, muitas das vezes pior é. Às vezes, tipo, você fica pensando merda, fica passando você fome. Fica sozinho, é, mano, tá muito sozinho. Aí eu não gosto muito. Sim. É porque Vegas tem um fuso horário aí. Certo? Vegas é pelo fuso. É. Só por conta da retenção. Isso. Porque, tipo, do campeonato é domingo. Apesar de ir no sábado, então? Sexta. Ah, tá. Cara, tem 2 dias, mano. Então, quando eu chegar lá terça, chego terça. Aí, fique tranquilo, quarta, tipo terça treino, quarta treino, tem quinta, sexta pesa, pinto no sábado só, sabe? Então o tempo ainda fica longo. Pode crer. Pra mim sábado eu não gosto, pastela demais. Eu prefiro estar aqui numa rotina boa ainda. Sábado você não treina? Não. Cardio. A refeição livre acabou. Só. Tem que postar, meu amor, pra gente acompanhar daqui, mano. É. Pelo amor de Deus, mano. Só. Refeição livre. Lá. Lá na Poker Bump. Então agora eu puxo o físico para depois poder puxar o carpo. Você tira o sal também nessa última fase ou não? Mano, nem tiro. Nem tira, nem no finalzinho pode entrar depois. Antigamente eu tirava um dia antes e colocava. Agora já nem faço isso. Se eu tô bom, eu tô bom. Manipular, um pouco diurético, entra. Deixar o músculo cheio. Deixar o músculo cheio. Eu puxei. Eu fiz um longo período de dieta. Para não fazer loucura. Eu quero me sentir tão bem como me sinto aqui na academia. Eu não, é, músculo vivo. Eu não quero chegar lá. Fazer manipulações loucas. Estou com 200 gramas de carboidrato. Aí vou para 1000. Quero nada disso. Eu quero me sentir bem, controlar o meu abdominal, estar com refinamento muscular. Eu já tenho uma densidade boa. Então é mesmo lapidar o que tem que tirar ali, água, ali refinar um pouco mais a pele. Vamos embora. Não vou. Tenho que me sentir bem no palco, mano. Essa porra de entrar no palco morto, sem pump. E sem... É, lá em cima. Batalha, oh. Muita guerra. É, e o músculo tem que estar cheio, mano. E querendo ou não, 212 é categoria de pitbull, mano. Uhum. Não adianta vir pequeno, você vai tomar caceta. Vai. Ah, tá bonito? Não, não é categoria de bonito, irmão. Você vai tomar caceta. Por quê? Os caras são maçudos, mano.
Ah, porra, o cara tem chip mais bonito, perdeu a categoria 212 e a Open é freak. Não adianta vir com corpo clássico, mano. Se você conseguir juntar os dois, você é o cara. O Brandão faz isso. Você não junta os dois, esquece, irmão. Tá fora do top 10, irmão. Porque não tem como, os caras são maçudos, mano. São maçudos. Porra, para os caras que ganham aí 212. Tudo freak. Pô, o Kion é bonito, porque já tinha veio da clássico, já tinha aquilo, a linha amarrada, mas teve que crescer pra caralho. Tá gigante. Clarida é todo embrocado. Esquisito. Calderon, esquisito. Ollie Creeves, esquisito. É, mano. Porra. Não adianta. A gente tenta manter a... segurar a linha o máximo que pode, mas se você não tiver massa muscular... Esquece. Ah, mano. Clássico foi feito pra isso. Menos físico foi feito pra isso. A 212 Open... É outra parada, irmão. Se você conseguir trazer estética e massa... Aí você é o cara. É o cara. Mas vai ser gostoso. Vai ser... Vou trazer algo... Algo novo. Vamos ver se a gente surpreende pela positiva. Eu não gosto de ficar prometendo e depois não entregar. Não. Eu sei onde eu tô. Eu sei que eu programei para chegar lá no meu melhor. Espero chegar no dia no meu melhor, que é o dia que conta. Mas agora ficar prometendo para o mundo inteiro eu não vou fazer, não. Só posso prometer o que eu entrego no palco. Essa é a única promessa. O que eu entrego no dia. Vai ser bom. Quero agradecer a todos vocês sempre pelo apoio. Vocês... Meu, sem palavras. Os comentários que deixam aí sempre de força. E, mano, vamos homenagear com certeza com tudo que eu pude entregar nessa preparação. É isso. Let's go. They're trying to play hard. Ding dong, they just think they are. Another little wannabe gangster trying to play hard. Ding dong, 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 ding. Acompanharam até aqui, chegaram aqui mesmo, no final do vídeo. Foi o último treino de braço aqui no Brasil. Então, já partimos para Toronto, Canadá.
Mas ainda tem o quê? Mais 3 treinos no Brasil, 3 ou 4, já nem me lembro. Mas o de braço foi o último. Com certeza vocês fizeram parte dessa trajetória, acompanharam, torceram, comentaram, compartilharam os vídeos. Isso faz toda a diferença para a gente continuar a fazer os conteúdos. Meu, sinto-me grato, estou feliz, estou bem. Um pouco cansado, vocês já viram que nessa fase aqui não dá para falar nem muito. Tentar poupar o máximo de energia possível no treino. Porque eu digo, eu posso morrer durante o dia, mas durante o treino eu tenho que ser efetivo. Eu tenho que realmente estar bem para poder manter as cargas. E daí eu concentro um pouco mais nessa fase final, porque a energia está... E é a fase que eu começo a puxar mais o físico. Então eu sinto bastante. É normal também. Uns sofrem mais que os outros. E é isso. Vocês vão continuar a acompanhar essa jornada. Ainda não finalizamos. Ainda falta 15% para chegar naquela fase onde a gente vai estar 100% para o campeonato. E é isso. Controlar o dia a dia. Dar o meu melhor a cada dia. É a única coisa que eu posso controlar. E deixar na mão de Deus. Deus vai guiar e já é um sucesso. Já é um sucesso eu ter chegado aqui. Já é um sucesso estar a fazer o que eu amo novamente. Já é um sucesso estar aqui para homenagear o nosso mano Cris. E já é um sucesso vocês acompanharem e eu poder, nem que seja um pouco, ajudar na sua trajetória. Então bora, que ainda temos alguns dias de trabalho e depois partiu Canadá-Toronto. Agradecimento sempre, bora continuar a trabalhar duro. Rude Boy Marcelos, Rude Boy TV, signing out. Eita, sempre esqueço disso. Porra, tá na cabeça aí.